Será que o violão folk, o violão Dreadnought, é melhor para todas as situações que você precisa? Olá, aqui é o Kazu. Hoje eu trouxe três violões Takamine que têm as mesmas madeiras, né? Só que se diferenciam no shape e no tamanho. Muitas vezes o pessoal acha que o violão folk, o tamanho, que é esse violão mais, o tamanho mais conhecido, o formato mais conhecido, é o melhor violão. Mas isso não é sempre verdade, porque depende muito do que você quer fazer, da intenção que você quer dar, da circunstância que você se encontra para fazer aquele som. Então, o pessoal fica muito bitolado, né? Vamos dizer assim, nesse formato de violão. E muitas vezes não é o mais adequado para todos os casos. E para fazer para mostrar esse lado aí de diferente dos que o violão pode fazer, o que o formato do violão faz no instrumento, eu trouxe a série 51 da Takamine. A série 51, esse aqui é o GD51, GD de Dreadnought 51. Esse aqui é o GY51, é o New Yorker, né? Um Parlor, o um formato Parlor. E esse aqui é o GN51, que é o Next, é o violão estilo auditorium, um pouquinho maior que o auditorium. Os três, eles têm um tamanho, um shape diferente. Vamos lá, vou mostrar aqui para vocês aqui. Esse aqui é o Folk Dreadnought, esse aqui é o Next. E esse aqui é o Yorker, New Yorker. Então, aquele é maior, esse aqui é o intermediário, esse aqui é um pouco menor, né? E os três têm a mesma madeira, que é o Black Walnut no fundo, nas laterais, laminado. Tampo maciço em spruce. Então, os três têm as mesmas madeiras, só que o shape é diferente. Vamos começar ouvindo, acho que por esse daqui que você conhece mais, pelo Dreadnought. Deixa eu complementar, ele tem fora a parte das madeiras, a parte estética é igual, né? Filete de material plástico, o captador e equalizador é o TP4TD, que tem controle de grave, médio, agudo, volume, tem afinador. Todos eles, os três modelos, são equipados com cordas Dario de fábrica 012, tá? E tarraxas são iguais neste. No GN51, no GD51, só que no Yorker é diferente, mas por conta do headstock, né? No formato de headstock diferente. Esse aqui usa um formato de headstock muito semelhante, igual ao de um violão clássico, então eles usam eles resolveram colocar essas tarraxas aqui, né? O pino aqui no violão nylon. O pino normalmente é de material plástico, não? Esse daqui, por ser cordas de aço, o pessoal usa pinos de metal, por conta da, vamos dizer, da tensão das cordas, enfim. O metal é um material mais resistente, obviamente, e isso aqui, a ideia é que aguente um pouco mais, né? Que não estrague, assim, conforme o uso, e a abrasão em relação ao metal. Tem muita gente que acha que você pode pegar e trocar cordas de aço por nylon, nylon por aço, enfim.
Mas não pode, tá, gente? Isso aqui não é só porque esse aqui tem esse tipo de tarraxa aqui, você vai pegar e colocar corda de nylon aqui, não vai ficar bom, não vai funcionar e pode estragar o seu instrumento. Tem um vídeo que eu fiz aqui, deixar um link na descrição aqui no card, que a gente fala, explica sobre cordas de aço, cordas de nylon em relação ao violão, e você pode assistir para poder entender um pouco melhor. Esse modelo aqui, o Yorker, ele tem um formato, né? Um tamanho diferente. Se vocês olharem aqui, ele é um pouco mais fino que o Next, né? De frente também, ele é um pouco menor. E ele dá uma sonoridade diferente, né? E eu queria que vocês ouvissem um pouquinho agora. Fora a questão da sonoridade, o Yorker, ele tem uma característica que ele tem uma escala um pouco mais curta. Não sei se eu vou conseguir mostrar alinhado, bem alinhado aqui, ó. Aqui tem uma diferença aqui do tamanho da escala. O Next e o Polk tem o mesmo tamanho de escala. O primeiro, o que que é a escala? Para quem não sabe, né? É a distância, desse ponto até esse ponto aqui. Então, essa distância é menor em relação aos outros dois modelos que a gente está falando. A distância entre um traste e outro é um pouquinho menor, quase não dá para reparar, mas ele é um pouquinho menor. Então, esse aqui é o modelo Yorker, que já ouviram, tem um som um pouquinho diferente desse daqui, do Next, que vocês vão ouvir agora. Então são três propostas diferentes aqui que a gente tem aqui. Um que tem uma projeção grande, né? Quanto maior o instrumento, o maior formato, o tamanho da caixa, maior a projeção. Só que esse aqui dá um, se vocês percebem, não sei se vocês conseguem perceber no áudio, ele dá um grave, assim, ele dá um boom, ele ressalta os graves, né? Esse aqui não, esse aqui ele ressalta um pouco mais os agudos. E esse intermediário, ele vai dar uma balanceada, né? Grave, médio, agudo. Ele tem um equilíbrio, né? Em relação a um pouco mais equilibrado em relação aos timbres. Então, como eu falei no começo do vídeo, às vezes, numa determinada música, você não quer tanto grave, não quer tanto agudo, ou precisa mais de agudo, porque tem outros instrumentos que são mais graves e você quer dar uma destacada com um pouco mais de agudo. Então, tudo depende daquilo que você quer fazer naquele momento, naquela circunstância. E cada instrumento, por isso que os músicos não têm um instrumento só, né?
os músicos profissionais, eles têm vários instrumentos, porque a cada momento, mesmo dentro da música, a cada momento, a cada intenção musical, ele quer usar um timbre diferente, quer dar uma intenção diferente. E também tem a questão, como eu sempre falo, o formato também influencia na portabilidade do instrumento, na forma como você tem que também analisar o seu tipo físico em relação ao instrumento, porque eu sempre dou o exemplo de eu ter 1,70m, né? E um dos instrumentos que melhor se encaixa para mim é esse aqui, esse formato Nex, porque ele não é tão grande, né? E ele tem uma caixa um pouco mais estreita em relação a quando a gente está falando de um violão folk, que ele é um pouco maior, então a gente tem que esticar um pouquinho o braço para tocar. E mais nada impede, né, de a gente usar esse, ou usar esse outro menor aqui, que esse aqui é o violão mais fácil de carregar, porque esse é menor, para determinados tipos físicos, talvez esse se encaixe de uma forma melhor. Então pode ser para cada circunstância, para cada tipo físico, para cada gosto também. O gosto é muito, às vezes você quer ter um violão aí menor ou mais agudinho, né, que seja fácil de carregar. Então, para cada circunstância, para cada pessoa, com certeza tem um violão que vai te atender melhor. Esse aqui é o 51, ele é o Sunburst, mas a gente também tem na cor natural, né? A maioria desses violões aí, a Takamine traz para o Brasil, pelo menos com a variação aqui de natural, com Sunburst. Eu vou deixar o link aqui na descrição dos produtos desses três caras aqui na Groover. Então deixa nos comentários aqui também, se você quiser algum outro vídeo de violão Takamine, a gente pode trazer aqui para mostrar e para você ouvir.